E aí, pessoal, bem-vindos ao arquivo Mortal Kombat. Aqui quem fala é o André Lima. E é o seguinte, pessoal, muita gente já jogou Mortal Kombat Shaolin Monks, muita gente já terminou, muita gente já descobriu várias coisas no jogo. Só que tem gente que não sabe ainda que existe um Fatality exclusivo do modo cooperativo, que é chamado de Team Fatality, tá? Que envolve os dois personagens. E eu vou estar mostrando aqui nesse vídeo para vocês como é que faz esse Team Fatality. Logicamente, existem algumas observações para ser feitas aqui, tá? No qual eu vou estar falando para vocês. Beleza? Eu vou dar load no jogo aqui e vou mostrar para vocês. Seguinte, pessoal, eu tô aqui na Ushi Academy, tá? Em um ponto de save, onde tem alguns inimigos aqui pra gente poder conseguir fazer o Team Fatality. Beleza? Algumas observações para ser feitas aqui. O Team Fatality, ele só pode ser feito no modo cooperativo. Não tem como fazer no modo single player e nem no modo versus. Tá bom? Outra coisa, para fazer o Team Fatality, vocês têm que ter no mínimo um ponto de Fatality carregado, que é aquele ponto ali, ó, que tá do lado da barra de energia de cada personagem, aquele pontinho vermelho, tá bom? Então vocês têm que ter no mínimo um ponto carregado para fazer o Team Fatality. Outra coisa, o Sub-Zero e o Scorpion não possuem Team Fatality, tá? Ah, André, se eu estiver jogando com o Liu Kang e o Sub-Zero, ou então o Liu Kang com o Scorpion, ou então com o Guilau com o Sub-Zero ou com o Guilau com o Scorpion, também não dá para fazer. E outra, se jogar nessas equipes editadas assim, o Sub-Zero, o Kung Lao e o Liu Kang também não vão ter Team Fatality, tá bom? Só dá para fazer o Team Fatality nessa dupla aqui, com o Liu Kang e o Kung Lao, beleza? E uma outra coisa, para fazer o Team Fatality, vocês têm que estar um do lado do outro. Não tem como fazer o Team Fatality se um jogador estiver em um ponto da tela e o outro jogador estiver no outro ponto da tela, tá? Tem que estar os dois juntos, igual tá aqui. E o comando vai ser o mesmo para os dois, tá? É, logicamente, só um precisa executar, mas o comando vai ser o mesmo para os dois. Só que cada personagem vai ter a sua animação diferente, tá bom? Então, vamos lá. Vamos fazer o Team Fatality aqui. Vai ter alguns guardas mascarados aqui para a gente fazer e lutar com eles. É o seguinte, para fazer o Team Fatality, vocês vão pressionar o botão R1 e o R2 juntos, tá? Só um jogador precisa pressionar, beleza? Então, vamos fazer aqui, ó. Aí vai aparecendo os botões ali para poder fazer a animação. E conforme vocês vão apertando, o Team Fatality vai ser feito. E aí, depois de terminar o Team Fatality, ele vai somar os danos nos inimigos e vai distribuir os pontos de experiência para cada personagem. Beleza? Novamente falando, só um jogador precisa apertar os botões, tá? Então vocês vão combinar entre vocês aí quem que vai apertar os botões, tá? Tanto o R1 mais o R2 para poder fazer o Team Fatality. Beleza, pessoal? É um vídeo rápido que eu trouxe para vocês aqui, tá bom? Para poder ensinar esse Team Fatality, eu sei que muita gente não sabia fazer, beleza? Deixa o like aí e se inscreve no canal, tá? Eu tô ajudando vocês me ajudam também. É isso aí, eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, até mais!